Pessoal, agora já em casa, acabei de chegar, tomei meu banho, coloquei o meu pijama e tô aqui com a minha taça do quê? De vinho, que era exatamente como eu queria comemorar o meu aniversário desse ano. E tô aqui com os meus melões ainda. Hoje foi um dia muito maravilhoso. Eu queria aproveitar esse vídeo para agradecer a todo mundo que tirou um tempinho, né, do seu tempo para me desejar feliz aniversário, para me desejar parabéns. Queria dizer para vocês que eu queria desejar o dobro para todo mundo. Muito obrigada, gente. Sério, de verdade. E o dia foi muito lindo. Em casa, quando eu acordei, vocês viram, o Gia preparou um café pra mim e teve os balões, então a minha cara, do jeito que eu amo. E aí eu fui pra empresa, vocês viram que teve bolinho por lá também, teve bexiga rosa, teve parabéns. E à tarde eu fui surpreendida pelo esse presente lindo do Gia, inclusive tá ali, eu vou pegar pra mostrar pra vocês de novo. E eu fiquei assim, gente, eu tô surpresa até agora, de tão feliz, sabe? E depois a gente saiu da empresa, nós fomos jantar no restaurante que eu amo. E agora a gente chegou em casa, tomei meu banho, coloquei meu pijama favorito, que eu amo. Tô apaixonada por ele. Tô aqui com a minha taça de vinho. E é exatamente assim que eu quero finalizar o meu dia. E agradecer a todo mundo. Falar pra vocês que quem é novo aqui, não se esqueça de já se inscrever no canal, curtir, me seguir lá nas outras redes sociais também, principalmente no Instagram, que é @lupradocunhablog. E mais uma vez, gente, sério, de verdade, muito, muito obrigada. Obrigada por tudo mesmo. Vocês fazem com que os meus dias sejam muito mais felizes. E eu sou muito grata por tudo isso, sério, de verdade. Então eu tô aqui tomando meu vinhozinho, um dia maravilhoso e incrível, de verdade. Ah, deixa eu mostrar a caixa pra vocês, pera aí. Ó, veio nessa caixa chiquetosa pra começar. E aí veio aqui, aí tinha um laço que vocês viram, né, que eu abri. E, ai, gente, sério, olha que coisa mais linda da vida. E aí vem uma gavetinha aqui, ó. E é lógico que eu trouxe pra casa, né? Não sei de onde eu vou deixar. Eu vou esperar a obra de casa ficar pronta e vou ver em qual cantinho eu vou deixar. É isso daqui. Provavelmente eu acho que eu vou deixar... Ai, gente, não sei ainda. Mas é claro que eu não ia me desfazer, né? Eu achei tão linda. Então ela tá aqui. E é isso, pessoal. Queria deixar um grande beijo pra vocês, de coração. E sintam o meu abraço bem apertado em vocês. E eu espero vocês aqui nos próximos vídeos. Um grande beijo e tchau, tchau.